O presidente da Ucrânia implorava para o Brasil doar dinheiro para eles e tem uma grande chance da Ucrânia ter desviado boa parte do dinheiro que os países doaram para eles. Uma decisão que pouca gente esperava, o presidente da Ucrânia trocou o ministro da defesa do país e um dos principais motivos é a suspeita de corrupção na pasta da defesa do país. Sendo que países como os Estados Unidos aprovaram doações de mais de 50 bilhões de dólares para a Ucrânia continuar no conflito e boa parte desse dinheiro pode não ter sido utilizado para a defesa da Ucrânia ou para os militares da Ucrânia. E a situação ficou ainda mais grave, já que neste momento a Ucrânia começou uma ofensiva contra a Rússia, mas está sendo uma ofensiva muito mais fraca do que esperado e do que eles tinham condições de fazer também. E a própria população da Ucrânia está desconfiando cada vez mais do seu próprio governo, já que o número de homens que se alistam para o exército é cada vez menor, e um dos motivos principais é por ver que ou os militares não estão sendo valorizados e também que serão apenas utilizados para o conflito financiado por outros países, mas que o único povo afetado nesse momento são cidadãos ucranianos que nem deveriam estar envolvidos no conflito. Que a Europa e os países ricos saibam resolver seus próprios conflitos, e que bom que o Brasil não deu dinheiro para um país que pode muito bem utilizar esse dinheiro para qualquer outra coisa, menos para acabar com essa guerra.